É muito bom estar com vocês aqui no Entre Elas. Bom mesmo, gente. Nós vamos continuar a nossa divulgação do quê? Dos presentes, das opções de roupas para o seu Natal e Ano Novo. É uma época deliciosa para agradar quem você ama, não é mesmo? Isso mesmo, Isa. E para a gente continuar, estamos numa loja super especial, que é a Priscila Brits, né? Nossa, isso aqui é um luxo com coisas muito lindas, maravilhosas, que deixa você muito mais bonita e bonito também, porque tem várias roupas masculinas, gente, super show. Isso mesmo. E Isa, para começar, a gente já queria dar uma dica logo de início, que é a linha da Lelis Blanc Beauty, que é toda linha de maquiagem super chique, sofisticado, para você que precisa dar um presente, eu acho super bacana. Bacana mesmo. E o preço também é ótimo, gente. Agora tem bastante amigo secreto, você quer agradar, né, os familiares, os amigos, as amigas, então... uma ótima opção. E a linha Home também, gente, da Lelis Blanc, é muito cheirosa. Eu acho que é um presente tanto. Tem várias opções também para vocês. Isso aí. Então, logo mais, a gente vai conferir muitas coisas lindas. Nada como boas novidades com um toque de classe para ficar ainda mais bela ou presentear pessoas queridas. Relojoaria Sino de Ouro, 30 anos de tradição. Onde você encontra o que há de mais encantador em óculos, relógios, joias e semijoias, prata, perfumes, peças exclusivas para te deixar ainda mais elegante. Relojoaria Sino de Ouro, Avenida Arapongas, 166. Fone 3252-2963. Desperte o charme, a beleza e a sedução que existe em você. Na Linda Mulher, você encontra produtos exclusivos com design diferenciado e insuperável qualidade. Possui uma linha completa de lingeries, pijamas e acessórios para todo gênero e idade. Atendimento personalizado, propondo uma consultoria a respeito da melhor peça íntima, desde o dia a dia até uma ocasião especial. Aceita cartões Visa e Master e preços especiais para pagamento à vista. Linda Mulher, a diferença quem faz é você. Rua Uirapuru, 1032. Fone 3055-3474. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Cidade maravilhosa. A beleza do Rio sempre encantou o mundo. Agora, ainda mais. Cidade. Chegou a coleção Primavera-Verão Make Be Rio 60s. Make Be, você linda e na moda. Em meio a tantos compromissos, precisamos reservar um tempinho para a nossa qualidade de vida e beleza. Espaço Cida Siqueira, sempre buscando técnicas mais modernas nos cuidados pessoais. Cortes, hidratação, penteados e maquiagens, químicas em geral. Manicure e pedicure com utilização de produtos esterilizados e descartáveis. Designer em sobrancelha, depilação, pacote especial para noivas. Agende um compromisso com sua qualidade de vida, pois é com responsabilidade e dedicação que estamos esperando por você. Aparelhos de última geração para melhor atender o seu tempo. Espaço Cida Siqueira, Rua Falcão, 1050, Sala 2, Edifício Antares. Telefone 3055-2440. Natal é tempo de dar um toque na vida com as cores da esperança, da fé, paz e amor. E a Farmácia Siriema já está esperando o Natal com os melhores kits e os menores preços para você presentear seu amigo secreto, pai, mãe e seus familiares.
Venha até uma das 4 lojas da Farmácia Siriema ou ligue que montamos um kit para você. Feliz Natal! São os votos da rede das Farmácias Siriema. Bela, folheados e acessórios para mulheres que querem estar lindas em todas as ocasiões. Na São Bela você encontra semijoias, óculos, bolsas, relógios, carteiras e cintos para compor os mais belos visuais. Conheça São Bela Folheados. Pagamento facilitado em até 7 vezes nos cartões. Visa Mastercard, Avenida Arapongas, 151, Centro. Telefone 3056-0207. Você sabia que o momento da escolha de seus óculos é muito importante? É por isso que a Ótica Barbieri está inovando sempre, buscando o que há de mais moderno para oferecer aos nossos clientes mais conforto e segurança na hora de escolher os seus óculos. A Ótica Barbieri é uma loja Varilux especialista e possui equipamentos de última geração para tomadas de medidas exatas e precisas, para proporcionar ao usuário de óculos melhor adaptação. Aqui você encontra as melhores marcas e os melhores preços em lentes, armações, óculos de sol e relógios nacionais e importados, além de semijoias. A Ótica Barbieri possui 2 lojas com ambiente moderno e agradável para melhor atender você, cliente de Arapongas e região. Ótica Barbieri, de olho em você e na saúde de seus olhos. Uma loja moderna, exclusiva, projetada para a satisfação da mulher exigente e de muito bom gosto. Rosa Collection, a moda com muito conforto e elegância ao seu alcance. Calçados, bolsas e acessórios femininos, ambiente climatizado e pessoas treinadas para atender você. Rosa Collection, estilo e sofisticação. Avenida Arapongas, 386. Telefone 3152-2050. Bom, a primeira dica aqui da Priscila Brits são os acessórios, logicamente, que você já conhece por serem finos, lindos e, assim, acessórios diferenciados, que sabe que você está usando uma peça com design e com sobrenome, né, gente? Olha só que legal essas peças aqui da Camila Klein. Eu acho, assim, uma opção muito boa de presentear, de passar as festas do final do ano. Por quê? Porque, gente, é uma peça muito linda, cheia de luxo, assim, as cores diferentes, bem moderno. Esse aqui é um banho negro, gente. Então, assim, dá um ar, assim, diferenciado mesmo pra peça. E eu achei que o que contrastou essas cores no azul, no verde, aqui você tá vendo no dourado também, então essas pedras. Então, fez uma brincadeira de cores que ficou muito lindo, muito elegante. Olha, você coloca aqui em qualquer roupa, pra várias ocasiões, que fica show. O bracelete também eu acho que é uma peça que chama bastante atenção pelas pedras. Mais uma vez no banho negro, né? Porque é da mesma linha. Olha só que fino. Olha o design. Então, por isso que eu falei que é com sobrenome, que é Camila Klein. É, assim, são peças muito diferentes mesmo, muito modernas. Para a mulher que sabe o que quer, não é mesmo? Olha esse brinco também do conjunto, maravilhoso. E esse jogo de anéis aqui, gente, são 3 anéis muito lindos, olha. Muito bonito. Então, assim, é uma peça que eu acho que é um presente certo para essa data. E essa pulseira também, maravilhosa. Olha só, cada detalhe que tem, gente, fica lindo, né? Um luxo. Agora vamos falar do dourado, que eu acho que é uma peça que não tem erro também. Continuando aqui com a Camila Klein, olha só esse jogo de pulseira, gente, que lindo.
com essas pedras aqui em champanhe. Então dão todo um toque, o brilho também das peças, né? O legal também aqui das peças da Camila Klein é que ele vem aqui tudo com silicone dentro. Então ele molda em vários tipos de... Se o dedo foi mais fininho, mais grosso, veste então todos os dedos, né? Olha que lindo. Gente, agora olha que luxo para aquela festa maravilhosa também. Esse aqui é aquele que você coloca, né? Você tem a opção de usar ele aqui dessa forma ou até penduradinho, né? Muito lindo. Esse também é um jogo bem bonito, todo geométrico, também gostei das cores. Esse aqui muito fácil de combinar, o anel também maravilhoso. E a pulseira, gente, olha que pulseira mais linda. O acabamento, as pedras, super linda essa pedraria. Outra linha também que vale a pena a gente falar é da Claudia Arbex. Gente, é uma linha assim muito fina, a gente pode ver aqui nos detalhes. Olha só essa pulseira, as flores, o brilho das pedrarias também super bonito. Vamos também aqui, olha só que lindo, acho que assim bem romântico esse aqui com essas flores, né? Fica super chique com um vestido, com uma camisa. Olha que fino esse aqui também, gente, esse brinco. Maravilhosa opção, né? E para finalizar, esse lindo anel também com muito glamour e lindo. Então aqui ficam as dicas dos acessórios da Priscila Brits. Muito lindos, não é mesmo? E roupas para o final do ano, você já escolheu? Vamos dar uma olhada? É com você, Marina. We can be two rebels, breaking the rules of me and you, you and I. All you gotta do is watch me, look what I can do with my feet. Baby, I feel the beat inside. I'm driving, you can take the front seat, I just need you to trust me. Girl, girl, girl. It's like I waited my whole life for this one night. It's gonna be me with the dance floor, 'cause we only got one night. Double your pleasure and double your fun. Continuamos com as nossas dicas aqui na Priscila Brits. A Isadora mostrou muita coisa linda, linda mesmo. E agora, gente, eu vou para a parte das roupas, né, femininas, que também são um luxo só. E, gente, tem de tudo, tudo mesmo. Eu vou começar aqui mostrando para vocês alguns looks que a gente separou. Algumas coisas um pouco mais básicas, mais chiquérrimas, né? Então, primeiro look, gente, olha que legal. John, shortinhos da John. E, gente, o legal, o bacana, que aqui tudo, as blusinhas, as t-shirts já começam a partir de R$98. Então, é super imperdível. Outro look lindo que a Pri montou pra gente. Essa blusinha da Lilisa está show de bola também com os shortinhos. Agora pro verão é tudo de bom. Este outro também Lelis, t-shirt Lelis e shortinhos rasgado. Super, super legal. E, gente, agora eu separei para vocês uma roupa esplendorosa para quem quiser passar o Natal. Então, essa é a minha dica, porque eu tô apaixonada por esse conjunto da Lili Sarte. Olha, gente, que coisa mais linda. Isso eu acho que é para uma mulher moderna. Então, você que gosta de ousar, que quer realmente se sentir linda, diferente, eu acho que aqui na Priscila você com certeza vai achar alguma coisa para você. E para finalizar, que a gente não pode esquecer, o ano novo tá aí e é importantíssimo a gente passar com uma roupa linda, maravilhosa e glamourosa. Por isso, separamos três looks. Então, essa blusinha é da Fetty. Essa saia está maravilhosa e eu tenho certeza que qualquer uma que vestir essa roupa vai arrasar. O segundo look, um vestido lindo, lindo, lindo também da Fetty, com o cinto todo bordado. Eu adorei essa opção, sabe o que eu achei? A cara da Isa.
E a terceira, gente, a gente não pode esquecer da John John, que tem roupas super bacanas, jovens. Então esse vestidinho rendado eu achei incrível. Você que vai passar o Réveillon na praia, super legal, né? E pra finalizar, mais algumas dicas pra vocês. Marina, adorei as dicas de roupas pro Natal, pro Ano Novo. As roupas também casuais pro dia a dia, né? Lindas, né? São ótimas. Gente, e também as roupas masculinas aqui da John John arrasam. Dá só uma olhada aqui o que a Priscila separou pra gente. Então, ela separou essa camiseta com essa bermuda super estilosa. Eu acho que bem a cara do verão, dá até pra passar o ano novo, né? Quem também quer trazer bastante alegria, bastante vibrações boas. Uma camiseta super show, adorei a cor da bermuda. Também tem essa opção aqui, maravilhosa, com outro estilo de shorts aqui, mais ou menos um verde água, muito bonito. Esse desgastado aqui da bermuda também, bem moderna. E essa camiseta show, não é mesmo? Isso mesmo, Isa. E a Pri separou aqui pra gente algumas coisas pra combinar, né? Uhum. Então eu acho que se você for dar um presente e quiser dar alguma coisa completa ou, né, escolher alguma das opções, aqui tem praticamente tudo. Então a John John também tem os bonés, né, Ai, Isa? Super bonitos. Que é super bacana. Eu acho que agora está super em alta. Todo mundo gosta de ganhar um boné desse. Muito bacana mesmo. O sapatênis que ela separou aqui pra gente. Muito, muito lindo. Lindo, moderno, muito, né? Muito legal. E lembrando que tem peças masculinas a partir de R$ 98,00, Isa. Então os preços são super bacanas. Dá pra vir aqui comprar. Com certeza. Agora você quer presentear com um relógio super estiloso, gente? Então aqui a Pri separou algumas opções bem lindas do Emporio Armani, tá? São três modelos que ela separou. Aqui tem vários modelos, um mais diferente que o outro e super lindo. E os da Diesel, né? Que são mais esportivos também, super show para você presentear nessa data tão especial que é agora o Natal. Agora que nós conferimos aqui a novidade do final do ano na Priscila Brits, nós vamos lá na Priscila Brits, lingerie que está um show. A backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Well, I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. In all the roads we have to walk on winding, in all the lights that lead us there are blinding. Agora estamos aqui na Priscila Brits Lingerie. A gente acabou de inaugurar a loja com muita variedade, muita roupa linda, né? Uma lingerie mais linda que a outra. E nós vamos mostrar algumas opções, não é mesmo? Isso mesmo. E a loja também está linda, né? Ficou muito, muito diferente, muito bonita. Os tons de rosa, eu acho que deu todo um clima. Eu gostei bastante. Verdade. O que nós vamos mostrar primeiro? Uma linha maravilhosa. Da Gisele, né? Gisele Bündchen, então, fez uma linha exclusiva para ela, então uma linha mais chique, começando por essas camisolinhas lindas, fresquinhas, muita renda, muito bonitas, uma combinação super linda, né, Isa? É, muito sensual também, gente, uma cor bem atual, aquele lacinho pink deu um charme, com certeza você vai ficar bem glamourosa em casa. Adorei também essa opção aqui em renda pink, gente, olha esse sutiã, que veste tudo de bom com essa calcinha. Tem também outras cores. Eu achei uma opção linda, belíssima. Isso mesmo, Isa. E aqui também a gente tem essas opções que agora está usando bastante, né? Uhum. O sutiã sem bojo. Ai, que eu acho que é super lindo. Fica chique, né? Muito. E essa linha tem. Muito legal. Gente, olha também que linda essas cores. Pra quem não gosta só do nude, né? Uhum. Usar aqui a opção com azul. Muito linda. Essas calcinhas vestem bem, tá? Eu vou até ver se eu consigo tirar aqui uma calcinha pra vocês verem. Olha só que linda essa rendinha. Então, assim, são peças bem românticas, bem bonitas. E bem selecionadas aqui pra você arrasar com essas lingeries lindas. Agora vamos aqui da parte, né, para você dormir bem com aqueles pijamas que encantam
uma delícia, um mais lindo que o outro. Isso mesmo, Isa. Eu gostei muito da malha, da roupa aqui, dos pijaminhas, né, Nan? Eu também. Muito legal, muito gostosos pro verão agora. E as opções estão lindas, né? As cores bem neutras. E muito femininas. Muito isso femininas. Isso que eu achei bonito. Ô, gente, olha só o short doll, que gracinha. São, assim, praticamente um mimo. Olha só, não é muito bonito? Lindo. Adorei, tem várias cores, isso várias que é legal, cores, né? Muito show. Eu acho que o cinza também, né, Marina? É uma cor boa de pijama. Bem bonito também. Olha só que lindo esse short doll. E a malha, não é uma delícia? Muito boa, muito boa. Aqui também uma camisolona, né? Então, bem confortável. Só que ela não perde aquele charme. Então, um toque de renda. É verdade. Fica muito bacana. E eu acho que o principal, né, Isa, é o conforto mesmo. Muito. Muito linda. E também com várias opções, igual esses kitzinhos que é com hobby, eu acho que é bem elegante. Fica uma peça super bonita, muito feminina. E valoriza também vários biotipos, né? Isso que é legal. Lindo, gente. Agora, os conjuntinhos, né? Que toda mulher adora. Tem de várias cores, é a Hope Glam. Bem bonito também, né? Variedade de cores. E o legal é que a mulher não gosta de ter só uma peça, né? Usar tudo combinando é muito bom, né? Isso mesmo. Eu achei muito interessante essa linha da Hope Glam, porque ela está muito sofisticada. A gente sabe que a Hope é uma marca, né, Isa, de qualidade. Então, você pode comprar um conjuntinho, um sutiã desse lindo, maravilhoso, que você pode usar ele em várias ocasiões, com várias peças. Uhum. Eu achei bem legal. E as cores também, né? É verdade. Que estão bem interessantes. Took it down. I climbed a mountain and I turned around. And I saw my reflection in the snow-covered hills. Well, the landslide brought it down. Oh, beauty in the sky, what is love? Can the child within my heart rise above? Or can I sail through the changing ocean tide? Or can I handle the seasons of my life? Um presente bem interessante que eu achei assim um mimo são as calcinhas com cheiro, gente. Olha só, vem numa embalagem bem bonita também. Né, tem aqui a de tangerina, tem de blueberry, abacaxi, morango, cereja, coco. Gente, além delas serem bem bonitas, tá? Elas são de renda e um cheirinho super agradável. Vou até abrir uma para vocês verem aqui. Olha só que gracinha. E realmente tem um cheiro suave, mas bem gostoso mesmo. Uma boa opção de presente agora de final do ano. Isso aí, isso, às vezes pro Réveillon também, né? É, então é tem muitos amigos ocultos de calcinha. Eu acho que isso é um mimo mesmo, então, porque ela não é apenas uma calcinha, né? Você chega com um cheirinho assim, eu acho super legal e agradável. Outra coisa, outra dica de presente legal que tem aqui é uma necessaire super linda da Lelis, né? Ai, da Lelis Blanc. Mesmo, mimo. E nela vem três fragrâncias pequenininhas, Isa. Uhum. Então vem o Body, que é o Body Cream, que é o hidratante de corpo. Vem o sabonete e também o perfuminho. Então é um presente bem bacana, né? Que agrada todo mundo. Legal. Agora, gente, a linha masculina também. Vamos lembrar, né? Com um ano novo, com uma cueca nova, com a cor que você quiser. Riqueza, trazer amor, prosperidade. Então tem a variedade. Tem aqui a linha da Mesh. Eu achei bem bonita também. Olha só que caixinha legal, diferente. Né? E você pode optar nas cores. E os pijaminhas, né? Isso aí, os pijaminhas, Isa, a novidade é que você pode comprar ele pro pai e pro filho. Vou até abrir um aqui que eu achei uma gracinha, um pequenininho. Ai, lindo mesmo, super bonito. Ai, que fofo, gente, olha.
E tem pro pai também, né? Isso. Bem legal. Agora a gente vai chegar bastante lingerie aqui, né? Tá com uma coleção nova, tem uma coleção agora exclusiva. Isso mesmo. Então a La Rouge Belle, que é uma marca super legal, super tendência, né? Que está super em alta. Então aqui na Priscila Brits Lingerie vai ser exclusividade. Uhum. Então a partir do começo do ano que vem, você pode vir aqui conferir. Fora Fruit de la Passion, né, gente? Que é um luxo que vocês já conhecem. Então, muita coisa virá ainda, mas já tá ótimo. Tem muita variedade. A Hope, a Gisele Bündchen, a Mesh para os homens. Então, não esqueça de passar aqui para o seu final do ano. Não vai passar sem uma calcinha, uma cueca nova, hein? Pelo amor de Deus, porque tem que já começar o ano com o pé direito, não é mesmo? Isso mesmo, Isa. É isso aí. Agora, nós vamos para o nosso intervalo e vou conversar lá com a Carla, com o Eric, porque eles estão com uma novidade, uma academia nova, gente, que vai lançar aqui. Você sabia que o momento da escolha de seus óculos é muito importante? É por isso que a Ótica Barbieri está inovando sempre, buscando o que há de mais moderno para oferecer aos nossos clientes mais conforto e segurança na hora de escolher os seus óculos. A Ótica Barbieri é uma loja Varilux especialista e possui equipamentos de última geração para tomadas de medidas exatas e precisas, para proporcionar ao usuário de óculos melhor adaptação. Aqui você encontra as melhores marcas e os melhores preços em lentes, armações, óculos de sol e relógios nacionais e importados, além de semijoias. A Ótica Barbieri possui duas lojas com ambiente moderno e agradável para melhor atender você, cliente de Arapongas e região. Ótica Barbieri, de olho em você e na saúde de seus olhos. Um show de moda e móveis infantis. Pega, pega, faz a criança feliz. Para decorar e para vestir. Pega, pega pra arrasar por aí. Pega, pega, vem conhecer. Loja Pega, pega o tempo inteiro com você. Loja Pega, pega, é do jeitinho que você sempre quis. Pega, pega, moda e móveis infantis. Moda infantil, moda teen e linha de móveis infantis. Rua Andorinhas 420, Centro. Telefone 3055-3000, em Arapongas. Pega, pega, moda e móveis infantis. Uma loja moderna, exclusiva, projetada para a satisfação da mulher exigente e de muito bom gosto. Rosa Collection, a moda com muito conforto e elegância ao seu alcance. Calçados, bolsas e acessórios femininos, ambiente climatizado e pessoas treinadas para atender você. Rosa Collection, estilo e sofisticação. Avenida Arapongas, 386. Telefone 3152-2050. Nada como boas novidades com um toque de classe para ficar ainda mais bela ou presentear pessoas queridas. Relojoaria Sino de Ouro, 30 anos de tradição. Onde você encontra o que há de mais encantador em óculos, relógios, joias e semijoias, prata, perfumes, peças exclusivas para te deixar ainda mais elegante. Relojoaria Sino de Ouro, Avenida Arapongas, 166. Fone 3252-2963. Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC,
o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Bela, folheados e acessórios para mulheres que querem estar lindas em todas as ocasiões. Na São Bela você encontra semijoias, óculos, bolsas, relógios, carteiras e cintos para compor os mais belos visuais. Conheça São Bela Folheados. Pagamento facilitado em até 7 vezes nos cartões. Visa Mastercard, Avenida Arapongas, 151, Centro. Telefone 3056-0207. Desperte o charme, a beleza e a sedução que existe em você. Na Linda Mulher, você encontra produtos exclusivos com design diferenciado e insuperável qualidade. Possui uma linha completa de lingeries, pijamas e acessórios para todo gênero e idade. Atendimento personalizado, propondo uma consultoria a respeito da melhor peça íntima, desde o dia a dia até uma ocasião especial. Aceita cartões Visa e Master e preços especiais para pagamento à vista. Linda Mulher, a diferença quem faz é você. Rua Uirapuru, 1032. Fone 3055-3474. Natal é tempo de dar um toque na vida com as cores da esperança, da fé, paz e amor. E a Farmácia Siriema já está esperando o Natal com os melhores kits e os menores preços para você presentear seu amigo secreto, pai, mãe e seus familiares. Venha até uma das 4 lojas da Farmácia Siriema ou ligue que montamos um kit para você. Feliz Natal! São os votos da rede das Farmácias Siriema. Gente, hoje o assunto é Natal, novidades de presentes e projetos também para o ano novo. Por isso, estou aqui com a Carla e com o Eric da Svelt, academia que vocês conhecem há 33 anos, hein, gente? Academia. E agora com novidades. Olha, eu quero que a Carla conta pra gente a novidade, que tem mudança por aí, não é mesmo? É, obrigada. Tudo bem, gente? Eu tô aqui com vocês mais uma vez por ser final de ano, né? Nós queremos agradecer a todos e contando as novidades, que pro ano que vem, 2014, nós teremos um novo espaço para os nossos clientes e amigos, com muitas novidades. É, nesses 33 anos, como você disse, nós temos trazido para Arapongas qualidade de vida, que é muito importante, né? Que é o estresse. É, fazer uma atividade física não só para emagrecimento, mas principalmente visando a saúde. E claro que a estética vem como consequência. E nós vamos ter muita novidade nesse novo espaço. Com muita vontade, porque é o que a gente ama fazer. É verdade. Gente, agora vamos aproveitar assim o ano novo, né? Acho que o ano novo a gente faz projetos. Eu acho que a gente pode incluir tanto manter quem já faz atividade física ou até iniciar uma atividade física. Isso é muito legal. Começo de janeiro, vocês estão com a nova academia. Então, quem já vai, né, quer começar um novo projeto ou quer começar aí uma nova alimentação, inserir um projeto de saúde, agora é a hora, não é mesmo? Agora é a hora. É assim, a gente tem que se desafiar, sair da zona de conforto, né? Porque investir em atividade física é investir em qualidade de vida e saúde. Hoje, quem não tem tempo para investir em atividade física vai ter tempo de sobra para gastar com dinheiro e ficar doente. É verdade. Né? É isso mesmo, é saúde. Pensando no futuro. Agora vamos falar das novidades, o que, que vai contar lá a Academia Eric. Fala um pouquinho para a gente o que, que vai ter lá. Bom, primeiro também queria agradecer a oportunidade de poder estar aqui no seu programa. Bom, lá a gente vai ter uma academia climatizada, que eu acho que ia ser um diferencial bem bacana, assim, porque a nossa região de um tempo para cá começou a ficar um pouco mais quente, a gente priorizou nisso. Pensamos também no espaço, principalmente no espaço, né, onde nós estamos aqui hoje, é limitado o espaço, assim, nos horários de pico principalmente, né, o pessoal quase não consegue transitar, então lá vai ter um espaço bem bacana,
A gente vai ter também uns vestiários show de bola, né? Um ambiente super bacana, descontraído, né? Equipamentos novos também que vão estar chegando, um monte de coisa bacana, assim. E assim, uma oportunidade única, né? Que eu sempre agradeço a Deus, assim, por tudo que Ele tem feito na nossa vida ao longo desses anos. Então também aproveitar esse momento e agradecer a Deus por esse presente mesmo que a gente está ganhando. E assim, nós somos gratos por Arapongas, porque foi aqui que a gente construiu a nossa história, é aqui que a gente fez os nossos amigos, conhecemos pessoas novas, família, tudo aqui em Arapongas. Então eu poderia estar fora daqui, para outro lugar. Quantas vezes a gente recebeu proposta de trabalhar em outros centros, em outros mercados, pela nossa vontade e gana, assim, de conhecimento, né, de buscar dar um atendimento bacana mesmo para a população. Mas a gente acredita em Arapongas e é por isso que a gente realmente preferiu de todo o coração estar aqui. Nós somos gratos a Arapongas por isso, né? Vale a pena mesmo investir aqui. Muito isso. Gratos mesmo. Nós, assim, eu estou muito feliz, né? Nós amamos fazer o que a gente faz. Nós estamos muito gratos. Eu fico até emocionada porque quem conhece a minha história, né, sabe do trajeto de luta, que não é fácil você manter uma empresa 33 anos. Não é o modismo. Né? Porque às vezes abrem, fecham coisas de moda, né? Não é uma situação em que você vai lá só para... eu quero ficar com um corpinho lindo, não. É um estilo de vida. Né? Atividade física você faz, você sabe, é um estilo de vida. E eu vejo hoje, na minha idade, como eu usufruo dessa qualidade de vida, dessa saúde, por ter investido desde meus 18 anos, né? Todo esse empenho em estar cuidando da minha saúde, não só física, emocional e espiritual, e é o que a gente quer passar sempre para os nossos clientes. E se preocupa. É isso mesmo. Eu acho que você quer ter um futuro saudável, curtir os seus netos, correr atrás do seu neto, pegar seu neto no colo. Então comece já, porque chega, viu, gente? A idade chega para todos. Então vamos cuidar. E também o verão também chega, né? E assim vai. Você pode fazer um projeto mesmo de vida totalmente diferente. Vamos falar um pouquinho. Vai ter várias aulas, musculação também. Isso, muito. A gente quer deixar um pouquinho, assim, de surpresa para as novidades, né? Porque você fica falando, então nós vamos ter que explicar que tem coisas que o pessoal não conhece ainda. Nós queremos deixar, assim, um pouquinho de mistério, né? Que é gostoso também para a inauguração, para as novas aulas, para os novos projetos. Nós vamos abrir e vamos ter umas coisas novas que nós não estamos conseguindo agora, por ser final de ano, já trazer, mas janeiro já vão estar chegando as coisas novas, com tudo. Pode aguardar que nós vamos, assim... fazer com muito carinho e esperar vocês com muito carinho. Então o nosso programa é de Natal, vamos deixar o recadinho de vocês, da Academia Svelt, para os seus clientes, para os seus futuros clientes e para as pessoas de Arapongas. Nós queremos desejar um Natal assim cheio de paz, né? Que nós precisamos de muita paz, de amor, que realmente o Natal seja Jesus no nosso coração, saber que nós temos que manter relacionamento, amar as pessoas, né? Pedir perdão e ser perdoado por nossas falhas, que são... Nós estamos a cada dia nos aperfeiçoando, estamos aqui para aprender, né? E é tão bom a gente aprender e ter relacionamento, fazer pontes, né? Criar pontes de relacionamento, de amizade, e que esse Natal seja um Natal de amor e muito família. Porque a nossa academia é uma academia família. E nós queremos preservar a família. A família é que nos dá essa estrutura que nós temos hoje. A minha família, meus familiares, familiares da minha esposa, a sua família, que também está com a gente, são pioneiros em Arapongas. A gente sabe como é importante o sustento e o esteio de uma família. Que o Natal seja realmente representando como Jesus no seu coração e principalmente uma família. Amém. E um recadinho, Eric? Então, eu também queria agradecer, né, a todo mundo, dizer que a gente sempre faz promessas para os anos seguintes e agradecemos a Deus por esse ano que passou, mas que a gente possa viver cada dia como se fosse o último. Então que você possa viver esse dia como se fosse o último e que Deus te abençoe. E o de melhor que Ele tem feito na minha vida, eu quero que Ele também faça para você, porque isso é o melhor. Muito obrigado mesmo, valeu. Beijo. Obrigada mesmo. É isso aí. Beijo. Obrigada, gente. É isso aí. Gente, adorei o programa de hoje, muito legal, muito linda a mensagem, né, Isa? Também da Kali, do Eric, achei muito bonita, ela falou muito bem. É verdade. E, gente, também a loja da Priscila, né, sempre um arraso, muito bom gosto, viu, Pri? E tá valendo a pena escolher lá o presente de Natal, não é mesmo? Isso mesmo, então agora duas lojas, né, Isa, lindas, duas lojas lindas, a de lingerie também tá incrível, então acho que todo mundo vale a pena ir lá conferir.
É isso aí. Beijo a todos vocês e até a próxima semana.